O condutor tá estacionando a bike, o automóvel, que nós demos olha, que nós demos uma paradinha aqui para apreciar o que? A dança das águas, que eu amo. Ai, gente, vocês não têm noção o quanto que é delicioso, o quanto que é bom, o quanto que é libertador isso aqui, ó. Ó. Não, o dia hoje tá perfeito, céu azulzinho.